Bom, pessoal, tudo bem com vocês? Tudo certo? Tudo tranquilo? Espero que sim! E como vocês estão percebendo, pelo título do vídeo e pela capa, hoje nós temos uma aula de resolução de exercícios. Esses exercícios que foram retirados do vestibular da Universidade Estadual de Ponta Grossa, da prova de conhecimentos gerais, que foi aplicada no dia 2 de maio de 2021. Então, antes de resolvermos estes exercícios, não esqueçam de curtir o nosso vídeo, não esqueça de se inscrever em nosso canal e, claro, compartilhar o conhecimento se você conhece alguém que esse vídeo também vai contribuir para a sua educação, para a sua preparação ou até mesmo para a consulta do gabarito após a resolução e aplicação da prova. Mas antes da nossa vinheta e antes da resolução, fica aqui os nossos protestos devido à final mais sem graça dos últimos anos no Big Brother Brasil, devido à saída da grande personalidade Gil do Vigor. Então, fica aqui a nossa nota de repúdio, fica aqui o nosso momento de revolta no começo do vídeo, agora é o momento da vinheta e depois nós vamos para as resoluções. Bom, após essa maravilhosa vinheta, vamos agora à resolução da prova. Lembrando que este arquivo está no primeiro link da descrição e no primeiro comentário fixado, beleza? Então, vocês conseguem acessar a prova por estes links, ou pelo primeiro link da descrição, ou pelo primeiro link do comentário fixado, certo? Vamos à questão 36. Desde a pré-história, as mulheres cumprem um importante papel produtivo. Porém, a partir do avanço do capitalismo, cada vez mais o papel feminino ganhou destaque e tornou-se imprescindível para o mundo atual. A respeito deste tema, ou seja, as mulheres do mercado de trabalho ao longo da história, assinale o que for correto. 01. O advento da Revolução Industrial trouxe consigo a admissão de um grande número de mulheres para o universo das fábricas. Neste cenário, muitas foram castigadas fisicamente, contraíram doenças e trabalharam sem qualquer amparo de leis trabalhistas. Correto. Quando vocês analisam o percurso histórico feminino no mercado de trabalho e quando vocês estudam como acontece essa inserção feminina a partir da Revolução Industrial, vocês com certeza vão se deparar com todos esses elementos trabalhados na alternativa. Então, neste caso, a 01 ela está correta. 02. No Brasil, o advento de uma legislação trabalhista a partir da década de 30 contribuiu para uma maior inserção da mulher no mercado de trabalho. CLT, consolidação das leis trabalhistas a partir da década de 40, 1943. Então nós temos uma primeira informação equivocada, certo? E essa primeira informação equivocada na questão, que diz respeito à data, ela é importante porque modifica todo o contexto do exercício. No que diz respeito a uma maior inserção da mulher no mercado de trabalho, nós sempre temos que tomar cuidado, porque parece assim, que a partir do momento que houve a CLT, choveu de mulher no mercado de trabalho. E quando você estuda a CLT, não é bem isso que acontece. Você não tem algo consequência de uma CLT. E que algo é esse? Ou seja, a partir do momento que tem a CLT, você tem um monte de mulher no mercado de trabalho. Pessoal, não é bem assim que as coisas acontecem, certo? Porque se você trabalha que a mulher só entrou no mercado de trabalho a partir da CLT, é muito problemático. Então nós sempre temos que tomar cuidado com essas alternativas. Não estou dizendo que é um erro absurdo, um erro crasso histórico, mas nós precisamos ter essas interpretações na nossa cabeça. 04. A Segunda Guerra Mundial provocou a retração da presença feminina no mercado de trabalho nos Estados Unidos. A entrada do país no conflito paralisou a produção interna e fez com que os postos de trabalho fossem hegemonicamente ocupados por homens. Equivocado. Na verdade, quando nós analisamos a Segunda Guerra Mundial, nós percebemos que houve uma entrada de mulheres no mercado de trabalho, um aumento, principalmente porque muitos homens estavam nos campos de batalha e a produção não poderia parar
a produção não poderia ser pausada e até mesmo muitas dessas produções eram para manter o país na guerra. No Brasil, não se tem registro sobre a participação feminina no setor fabril durante a Primeira República. Nesse período histórico, apenas homens eram contratados para atuar como operários nas indústrias brasileiras, questão completamente errada. Então, nessa 01, segundo a minha resolução, nós temos apenas a 1 como correta. Lembrando sempre que é a minha resolução. 37. A respeito da presença e inserção da Igreja Católica no período feudal, assinale o que for correto. 01. Apesar de hegemônica, durante o feudalismo, a Igreja Católica estimulou o diálogo e a aproximação dos católicos com outras religiões não cristãs e promoveu práticas ecumênicas. Aproximação com religiões não cristãs, muito pelo contrário. Então, essa questão ela está errada, equivocada. 2. Beneditinos, franciscanos e dominicanos foram algumas das congregações católicas que atuaram na Europa durante o período feudal. Está correta a assertiva 02. 04. A Igreja afastou-se da vida educacional e cultural durante o feudalismo por compreender que tais campos eram ligados a uma perspectiva não espiritual ou religiosa. Completamente errado. Inclusive, as primeiras universidades europeias que surgiram durante esse contexto feudal eram universidades ligadas, por exemplo, às instituições religiosas. Então, nós temos, inclusive, uma dominação, um papel extremamente forte da Igreja em relação à cultura, à alfabetização e desenvolvimento intelectual europeu durante a Idade Média Ocidental. 08. Exerceu o papel de principal instituição da Europa, acumulou terras e outros bens materiais e orientou espiritual e politicamente os reis e senhores feudais. Corretíssima. O grande papel de influência e de poder da Igreja Católica no período da Europa Ocidental Medieval. Muito tranquilas as questões até então, né? Vamos a 38. O historiador Hector Bruyt situa o imperialismo como um fenômeno próprio da virada do século XIX para o XX, momento em que os Estados Unidos e a Europa Ocidental estruturaram a conquista política, cultural e especialmente econômica dos continentes e regiões periféricas. A respeito do imperialismo, assinale o que for correto. 01. A justificativa de uma missão civilizadora exercida por uma raça branca e superior sobre os povos espalhados pela África e Ásia foi usada para dar suporte ao avanço dos países imperialistas sobre esses continentes. Está correta. Inclusive, nós temos uma série de propagandas, uma série de textos, uma série de justificativas dos imperialistas que eram para justificar as suas ações. Extremamente agressivo, o domínio dos países imperialistas sobre a África não respeitou elementos linguísticos e ou culturais dos povos que habitavam esse continente. Exatamente, quando você estuda, inclusive, a divisão da África, você analisa que não houve respeito algum em relação às potências imperialistas quando foram dividir esses territórios devido a toda a geopolítica, todas as negociações, a todo aquele contexto neocolonizador que nós tivemos no final do século XIX, começo do século XX. Então, a 2 também está corretíssima. 04. A construção do canal do Panamá, ligação artificial entre o Oceano Pacífico e o Atlântico, se constitui em uma expressão material das práticas imperialistas dos Estados Unidos sobre o continente americano. Exatamente, inclusive essa intervenção na própria configuração natural das regiões em relação a essa construção deste canal. Então, a 04 também está correta. Vamos analisar a 08. A Guerra dos Boxers, movimento de resistência dos chineses contra a dominação imperialista, foi combatida por uma ligação ou uma coligação de forças de países que tinham interesse, que tinham ali toda a pretensão, no controle do território chinês. Foi exatamente isso. Nós temos os chineses de um lado lutando contra todas as invasões e pretensões imperialistas, do outro uma coligação de países que invadem regiões estrategicamente importantes da China para lutar contra as pessoas que ali estavam, que ali moravam. Então, 1, 2, 4 e 8. A somatória da primeira, para deixar mais claro, 01. A somatória da segunda, 10. E a somatória da terceira, nós temos 15. Vamos à quarta e penúltima questão.
O século XX foi um período que intercalou avanços democráticos com projetos autoritários de diversas tendências espalhados por diferentes países ao redor do globo terrestre. A respeito de regimes e líderes que representaram projetos autoritários nesse período, assinale o que for correto. 01. O general Augusto Pinochet chegou ao poder do Chile após um golpe de Estado que derrubou Salvador Allende, presidente eleito daquele país. Após deixar o cargo, Pinochet respondeu inúmeros processos por violação aos direitos humanos. Corretíssimo. Inclusive, entra no conteúdo de ditaduras na América Latina. Responsável direto pela execução de mais de 6 milhões de pessoas de origem judaica, Adolf Hitler liderou um regime que provocou terror em toda a humanidade, que é compreendido como um dos mais cruéis e sanguinários da história. Realmente isso aconteceu, infelizmente aconteceu, e a questão está com a assertiva correta. 04. Chamado pelo apelido de Papadoc, o líder haitiano governou o país, eliminando opositores. Para tanto, prendeu e executou pessoas consideradas inimigas do regime. Corretíssimo. Um dos mais sanguinários ditadores que nós temos, que governaram ali o Haiti. 08. O líder supremo da União Soviética por cerca de 3 décadas, Joseph Stalin, se caracterizou por deportar e eliminar opositores do regime comunista. Além disso, Stalin foi aliado fiel de Adolf Hitler durante a Segunda Guerra Mundial. Questão completamente errada. Você tem todas as questões envolvendo Hitler como aliado fiel e absoluto do Joseph Stalin. E vocês sabem, se vocês estudaram a Segunda Guerra Mundial e prestaram atenção nos lados que envolveram esse conflito, que isso não está correto. Então, no caso desta assertiva, nós temos 7, a nossa somatória. Então, 01 a primeira, 10 a segunda, 15 a terceira, 07 a quarta, e vamos para a nossa última questão de história da prova de conhecimentos gerais. A respeito da Semana de Arte Moderna de 22, evento que marcou a vida cultural, intelectual e estética brasileira ao longo de todo o século XX, assinale o que for correto. Os modernistas de 22 buscaram romper com os padrões estéticos europeus que então predominavam nas artes plásticas, na arquitetura, na música e na literatura brasileira. Corretíssimo! A busca por rompimento dos padrões estéticos culturais. 2. Apesar de reunir um número expressivo de artistas intelectuais, a Semana de Arte Moderna sofreu forte oposição por parte de figuras de peso no campo cultural, como do maestro Heitor Villa-Lobos e do escritor Monteiro Lobato. De Monteiro Lobato, sim, de Heitor Villa-Lobos, não, que inclusive participou da Semana de Arte Moderna. Então a 02 está errada. Os manifestos em Iguaçu e Pau Brasil, publicados na década de 20, expressaram os posicionamentos dos principais grupos de modernistas que participaram da Semana de Arte Moderna. Exatamente. Inclusive, retrataram muito bem parte dos desejos, dos interesses e dos propósitos dos modernistas brasileiros. 8. A Semana de Arte Moderna contou com o apoio e o patrocínio do governo do presidente Epitácio, Pessoa, um dos grandes incentivadores dos valores da cultura nacional em oposição às matrizes europeias. Pessoal, não. Você falar que isso teve um incentivo do governo federal em relação a esse evento está errado, tá bom? Então, nós temos na 05, enquanto somatória, na questão de número 5. Então, na prova de história da UEPG, do vestibular de 2021, de maio de 2021, na prova de conhecimentos gerais, a minha resolução, pode ser que a sua interpretação seja diferente, a interpretação do examinador seja diferente, mas a minha interpretação é que nós temos estas resoluções que vocês estão observando, certo? Espero que tenham gostado do vídeo, espero que tenham entendido o que nós discutimos, e fiquem ligados, porque o próximo vídeo do canal é a resolução da prova específica de história do vestibular da UEPG, da prova realizada no dia 3 de maio, certo? Então, se você conhece alguém que vai realmente precisar dessa resolução, mesmo que a UEPG tenha disponibilizado o gabarito provisório, eu vou disponibilizar o meu,
E aí vocês verifiquem se vocês concordam, se vocês não concordam. O ideal aqui é que nós possamos discutir esses vestibulares, possamos discutir essas questões e realmente trazer vídeos de história, de resoluções de provas, porque nós temos muitos vídeos de exatas por aí e poucos vídeos de humanas. Então é sempre importante, certo? Espero que você tenha curtido o vídeo, espero que você tenha se inscrito no canal e não esqueça de compartilhar o conhecimento. E nos vemos no próximo vídeo para mais conteúdos de história.